Rapaz, manda escrever uma carta. Tu sabe como é que eu estou escrevendo carta? Aqui lá na cozinha, mas pronto. Aqui lá, escrevi lá dentro. Então, receber para depois telefonar. Ou fica à espera de meses, dias e dias, horas e horas, meses e todo. Não telefone. Não chegou nada, chefe. Não chegou nada, como é que é, man? E esse gajo lá dos carteiros, anda se consumir a minha bala. Fizeram mambo e... Fizeram mambo, e tu apanha uns 10 mil. Tira já com o caçador. Tira já. Oh, mano, também, tento mambo lá na Colômbia, encontrou só também. Afinal é Colômbia. É Colômbia, não senti assim, meu. Colômbia também. Um traficante de culo, acabou a mete mambo na meia, quando viu vai tirar só solé. Isso não dá para meter na boca. Não, vi. Oh, a parte do solé não, mas a parte do solé é que tenta se manter lá. Deixa eu segurar. Será bem. Você não meteu no pé, né? Ah, não no pé. Ah, será? Oh, pronto, vai. Estamos aqui a falar do mambo pé. Como é Marquito? Mas estamos aqui a falar do mambo pé. Como é? Sabe, tipo aqui é o centro da Colômbia, você quer que lembra? Essa é a sua lei. Minha esposa veio da Colômbia. Esse negócio tá perguntando aqui na minha. Aqui um pouco. Mas tem calma, tá vendo? Não tô vendo muito bem esse mambo, ainda pode cair, mano. Eu vou te dizer uma cena. Esse nome te tira o estresse. Papá com mamãe vai parar. Ah, papá com mamãe? Oh, que mambo é esse, mambo? Conta lá, traduz. O quê? Ah, o quê? Qual é o mambo de papá com mamãe? Tá grávida ou o quê? Acho que, meu. Conta arrebenta a boca. Fala que esse gato... Todo dia, meu. Todo dia. Não, conta, meu. A cota arrebenta na cota? Não, meu V. Tá arrebenta na tua cota? Na minha cota. Oh, tipo, me apresenta com uma bola da outra, como? Sou fininho, mas tem força. Aguento. Então, mas tá fixe contigo, né? Oh, mas temos outro, tá a ver esse mesmo produto aqui? Mas é segredo, tá vendo? Só te cobrar confiante, tá vendo? Você tá mesmo aqui para coração, mas preciso mesmo aqui assim, que tira assim. Vamos pichar, né? Vamos pichar. Agora imagina assim. Você tá dizendo, gostou ou não gostou? Claro. Oh, tu gostar, né? Eu falei no moço lá. Zingo. Eu não sei o nome. Como é que é? Vamos fumar isso ou não? Fumar isso mesmo, porque fumar mesmo isso de... Claro, meu. Oh, China aqui, ó. China potente. China, você não meteu isso no pé. Ah, que pode. Quer sentir ver que é meu pé? Você não mete isso no pé. Já, vou, tá me desafiando, vou bater lá mesmo, vou tirar. Tira no bolso. Tira, né? Vou tirar, mano. Você meteu isso no pé? Você tá estragando o mambo, chefe. Não, Sente, mano, tá tirando muito.